explicar a vocês que um prefeito, uma delegação, está aí. Pode apertar aí que eu vou terminar. Você, você quer isso? Uma delegação de outro país, meu senhor, e meu senhor, e meus ouvintes, quando ele vem para o Brasil, que a embaixada ele procura o presidente da República, não vai procurar governador, não. Primeiro lá, depois, é de cima para baixo, ou é de baixo para cima, depois ele vai lá com os seus ministros, depois ele vem com seus estados. Depois ele vem, depois ele vem, se ele tiver, falar com seus prefeitos, eu acho que é assim. Para você pedir um emprego ao Banco Mundial, eu acho que tem que ter alguma autorização. Eu não posso entrar aí, chegar eu como vereador, chegar lá, privado, sem vender o município de Calcaia, eu olho o PIA. Você está tendo dedução de um prefeito, eu também acho. Nossa, isso. Eu acho que eu só estou questionando que é muito tempo. Um período desse tamanho, o prefeito não pode olhar, ele tem que dar honra ao autorizado do município, tem que autorizar e tem uma satisfação que está por cima. E como a Câmara aprovou esse período aqui, é o meu questionamento, eu acho que é muito tempo. Como usar um período de 2 meses, se não viajar, mas não mais 2 meses, é o que fica na conta dessa sessão. É o meu questionamento. O senhor tem os melhores advogados dessa casa, a melhor da assessoria, mas eu vou dar só um exemplo. Me desculpe aí. Digamos, digamos que o senhor prefeito é o iate dos mais velozes do mundo. E eu sou de baú. E eu vi uma pessoa minha morrendo. Ah, fica lá 20 metros na beira do mar. Ou vi ali 30 metros. E quem está perto é o tal de baú com a bananeira. Nós vamos ligar o iate. Será que a nova velocidade vai chegar lá? Eu acho que não. Aqui em Baú, a gente está lá, eu acho que tem que ter aqui em Baú, quando a gente está perto do município. Eu estou eleito para cuidar do município. Como esse agente trabalha, eu não falei. Ele tem que pagar em dia, ele tem que pagar pelo que ele merece. Ele tem que cuidar da saúde, ele tem que cuidar da educação, ele tem que pagar o marido em dia, o seu funcionário em dia. Essa é a função do prefeito. E é diferente, você me desculpe. Eu não estou nervoso, eu não tenho problema de diabetes até agora. E colesterol, e não ter, graças a Deus, não ter o teu só dizendo que tem projeto que eu discuto aqui, eu posso estar equivocado, enganado. Mas eu acho que é muito tempo. Tem que viajar de águia, não tem nada quando eu viajo, não. Mas eu acho que é uma autonomia que tem que ser direto, e mais é no viagem, tá? Vai ser bonito, mas nós aprovamos. Prefeito, não está vindo para cá, caso novamente. Você já acabou de votar, eu não vou. O prefeito tem toda a obrigação de votar e de mandar. Vota você se quiser. Depois, se votar, sabe quem é ocupado? É você se votar. Porque se o município aqui, o prefeito só faz alguma coisa, se vai aceitar. Se nós aceitarmos,